E aí, galera, beleza? Luiki hoje é trazendo mais um canal. Vocês já estão aqui com a Mila. Oi, gente! E hoje está aqui no Roblox, então bora pro vídeo. E galera, estamos aqui para fazer o desafio do desenho, né, com a minha Muggers. E gente, vai ser assim, ó. A gente vai dar um desafio muito louco. Tipo assim, cada um vai dar um desenho pro outro desenhar. Mas vai ser uma coisa muito louca, muito louca. Tipo, sem pé, sem cabeça. E vai ter que inventar, né, gente? Vai ter que fazer o desenho aí. Tá e bom, daí então. A gente se transforma no que desenha, né? Então, essa parte legal. Que de... Aí então, vai virar nossas criações, entendeu? É verdade. É mesmo. Ó, a mina virou um gato, diabo. Diabo, não é a gatoninha. Ai, gatoreda. Tá, então, ó, vamos começar, amigos. Pra você, deixa eu pensar aqui primeiro. Deixa eu pensar. O que eu quero que você desenhe? Migs, você vai desenhar um pinguim mandrake. Pode fazer um pinguim mandrake. Espero. Então mandrake. Tá bom. E pra mim, você quer que eu desenhe o quê? Vai. Você vai desenhar uma capivara de biquíni. Tá bom. Tá, ó, a gente vai ter 5 minutos, tá? Vou colocar no cronômetro. Ah, então tá bom. Peraí. Ó, vou colocar, hein? O 3 a gente começa. Tá bom. 2, 3. Pode começar. Aê, tá, vai, bora. Uma capivara, gente, calma. Misericórdia, já tá tudo errado aqui, meu Deus. Já sei como que Senhor, eu vou fazer. Me ajuda. Me ajuda, Senhor, me ajuda. Credo, isso aqui não é capivara não, Jesus. Ai, pinguim véi gordo. Pera. Diabo. Pinguizão, véi, pinguizão. Pera. Bafão. Capivara gordinha, ai, né, gente? Então tem que ser um... Migs, tá tudo errado. Corpinho gordo. Corpinho gordo. Ai, Jesus, Migs, meu tá horrível. O meu também, ai. Eu não tenho firmeza na mão, Migs. Dá pra um desenhar. Jeito, resolve. Resolve, então, né? Então tá bom, resolve. Nossa, isso aqui é uma capivara. É um pinguim mandrake que você quer? É, isso mesmo. Então, credo, tá gente, deixa eu ver como é que é a capivara. Deixa eu dar um zoom. Meu Deus, deixa eu dar uma obzuiada. Diabo. Credo. Tá, agora eu quero passar pra cá. Aê, dá pra dar zoom, Migs. Ah, é? Dá, né? Dá pra dar mesmo. Zoom. Gente, mas essa capivara tá muito feia. Jesus, a bichinha, que capivara a horrível. Gente, eu a tenho... pobre da capivara. Não, eu vou refazer, pera. Refaz. Refaz. Como é que faz pra pintar todo o plano de fundo? É, com balde de tinta. Mas balde não tem aqui, tinta, né? Mas não tem. Ai, que ódio. Capivara de biquíni. Mig, você me lascou. É. Calma. Pois é. Uma capivara de biquíni. Muito difícil. Ah, pior que nem tanto. Sério? É difícil, mas nem tanto. Ah, então tá bom. Ai, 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 gente do céu! Eu sei muito bem como fazer. Ô, moto véia, passando aqui. Eu sei muito bem como fazer. Como é que pinta tudo uma vez, Migs? Não sei, era com balde de tinta, mas não tem. Não tem. Ai, que bosta. Diabo. Gente, não tem. Vou colocar o narizinho dela aqui. Que diabo é isso aqui, minha gente? Aí nós vamos fazer o olhinho dela, bem aqui. Pelo amor de Deus, que pinguim é esse? Que pinguim é esse? Gente, não dá, tá muito Migs, feio. Se você não sabe, que dirá eu? Tá muito feio, tá, mano. Tá, tem que fazer a orelhinha dela também, pra não ficar feio. Uma Migs, orelhinha pelo amor de Deus. Assim. Meu Deus, gente, o que, que eu tô fazendo da minha vida? Isso aqui tá parecendo mal um burro. Hã? O meu tá parecendo mal um burro. Olha, cuidado na sua capivara aí, querido. Jesus, isso aqui não... Ai! Será que as costas, gente? Vou tentar refazer essas costas. Mandraquinho. Vai, bostinha! Que não apaga. Oxe, não apaga meu desenho por quê? Nossa, ficou muito massa meu pinguim mandrake. Ah, tá. Ele tá trocando de camada. Entendi. Sabia? Aham. Então tá bom. Aí, ó, ficou mais bonitinha a bundinha dela assim, gente. Mas tá parecendo um burro, Migs. Ai, problema. O importante é você achar que é uma capivara. Tá, ela vai usar um biquíni vermelho. Ai, eu amei, gente. Segurando o... Eu achei tudo. Calma. Os peitos dela vão ser aqui, né? Então... Oi, Fleck Low, oi, Fleck Jack, camisa bermuda com o estampado. Já. Da Oakley. Chama. Chama, chama. Chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Que biquíni são esses, pelo amor de Deus, gente? Ai, como é que faz aqui? Ai, que legal, Migs, tá usando o biquininho. Tchã. Será que eu faço a calcinha também? Eu não sei se vai dar tempo. Pera aí. Vê?
Pera! Vê! Não dá tempo, pera. Ah, vai dar. Ah, eu fiz a calcinha, tipo, só metade, assim. Quanto minuto falta? Aqui, ó, como se fosse a calcinha, entendeu, gente? E o braço dela? Não tem braço, meu Deus? Você pode falar quantos minutos falta? Posso, peraí! Vai! Pera que eu tô culpado! Misericórdia, Jesus amado, me dá paciência pra essa coisa feia. Aqui, Jesus Cristo. Gente, não deve ser possível uma coisa dessa. O bracinho da bichinha, meu pai. Faz a pata, faz a pata. Mano, eu tô amando isso. Jesus Cristo, que desenho horrível. Tá ficando sensacional, meu. Ai, apaga. Pera, eu vou fazer bonitinho. Oi, Fleck Low, oi, Fleck Jack. Mix, tá faltando um minuto e alguma coisa. Pera aí, que eu não posso olhar. Tá bom. Isso tudo? Ou só isso, quer dizer? Aham. Ai, que horror. Ué, meu amor. Você é um lixo de pessoa. Pensando o quê? Ai! Passa aqui. Ui, tá errando tudo aqui, meu Deus, me ajuda. Gente, isso aqui tá parecendo um burro! Ai! Ai, gente, até que tá legal! Ai, gente, o meu tá legalzinho, mas tá parecendo um burro. O meu tá muito legal, tô gostando. O meu tá parecendo um burro, tipo, diabo! Burro mata, ah, isso aqui é um burro! Diabo! Gente, isso aqui é um burro! Acabou, acabou! Ah, ai, aplicar, Migs, aperta aplicar no canto da tela. Aplicar. Como é que faz? Aplicar. Tá, pera aí. Ah, aplicar. No canto da tela. Ai, Fleck Low, ai, Fleck. Nossa, não sei qual que tá mais feio, Migs. Ah, que diabo é isso aí? Jesus amado. Misericórdia, se é um burro. Olha esse pinguim que não tem nariz. Tá mais pro mandrake mesmo, não tem nariz. Lógico que não. Uai, filho, você quer o pinguim de nariz aonde? Ah, teu pinguim tem bico. Tem? Claro, Migs. Pinguim tem bico? Lógico. Ai, gente do céu, que mina louca. Nossa, tem bico, gata. Pinguim. É. Nossa, ai, eu amei. Bora pra próxima, então. O que você vai querer que eu desenhe, Migs? Vamos decidir, né? Bora, gente, ó, já decidimos. Então vai ser pra Mila, vai ser uma batata com perna e mão. Essa eu quero ver. E pra mim, Migs? Pra você, vai ser uma galinha usando bota. Já, galinha usando raia bota. Limpa a tela, Migs, limpa a tela. Tá bom, vou limpar. Ah, bom, ah, não é tão difícil esse desafio, vai, gostei. É, não é não. Pera aí, que eu já tô começando errado. Já. Ah, já começou? Já. Ai, peraí, o cronômetro, gente. Ele não avisa, né, Zê? Esqueci do cronômetro. Calma aí, deixa eu já apagar, então. Isso mesmo. Um, dois, três... Peraí, alarme. É, aqui, vai. Um, dois, três e vai! Começou. Bora, gente. Agora vamos dar um fechinho. Oficial, vai. Vamos dar um fecho. É. Fechinho, tá, meus amores? Tá, amores da minha vida. É isso mesmo. Aham. Aham. Gente do céu, eu quero ver essa galinha. Calma aí. Misericórdia, porque eu... Gente, o que tá acontecendo? Não quero assim, não. Limpa, limpa, limpa tudo. Limpa tudo. Ai, que horror. Galinha usando bota. Ai, tá fácil até. Vamos ver, né? O que, que eu consigo não, tá fazer. Óbvio que tá fácil, né, meu filho? Ô, fia, cuida sua boca, tá? Cuida. Tá bom. Aham. Uhum. Então tá bom. Galinha tem o babado embaixo aqui, né? Do que? Do babado. Ai, meu Deus, como é que Jesus. Eu vou fazer uma batata com pernas e mãos? Ah, se vira, meu amor, se vira. Oi, gente, pelo amor de Deus. Galinha usando meu bota, amor. Vou fazer ela usando uma bota bem vermelha. Que nem a gente gosta de se mostrar. Se não for pra sair pra não se mostrar, sai de casa. É verdade. E galera, não esqueça do like de vocês, se inscrever no meu canal, o canal da Mila, que vai estar na descrição. E seguir nas redes sociais, vai estar aí na tela. É verdade. Né, amigues? Né, amigues? Comenta. Comenta. Comenta um pouco. Um pouquinho. O que eu fiz? Ai, que susto. Ai, gente, cadê? Vou fazer a botona dela. Diabo. Botinha ré. Eita, como ela usa a bota. Ah, esse desenho vai ficar melhor que o outro. Ai, gente, eu não tô gostando, não. Limpa tudo. Limpa. Odiei. Gente, ó, eu tenho 5 minutos. Eu tenho bastante tempo, né? Já tô acabando o desenho, mas eu tenho bastante tempo ainda pra, tipo, aperfeiçoá-lo. É verdade. E é o que então, eu vou fazer. Aí. A vida é sua. A vida é minha, o jogo é meu, né? Não é seu, não. É meu, fia.
Eita, como ela tem um pé maior que o outro, essa bichinha, foda. Gente, como é que faz uma batata? Vou deixar assim mesmo, gente, que ela é bem... Eu não sei, Migs, como é que faz batata. Se acabar o tempo, eu quero ver que essa menina já desenhou. Ah, não, Migs, não vai dar tempo de eu fazer uma batata. Dá tempo, miga. Não dá. Dá tempo de sobra. Diabo. Tchau. Fiz até um sombreado aqui na botinha dela, ó, vou dar um sombreado. É, pode sim ter um sombreado, né, gente? Porque a gente é assim mesmo. Exato. Aqui, ó, um sombreado. Concordo demais. No bico também vou fazer um sombreado. Tchau. Vou aperfeiçoar todo esse desenho. E tchau. Rapaz, essa galinha tá esticada. Diabo. Galinha velha esticada. Olha. Aí, ó, agora vai dar certo. Vou arrumar os olhinhos dela, gente, vou colocar um brilhinho, né? Ah, não, gente, eu perdi a cor. Ah, querida. Ah, gente, eu até ia pintar ela, mas não tem como, né, pintar tudo, então. É verdade. Não tem graça, não tem graça. Não tem graça, tudo bem, gente, vai ficar assim mesmo. Nossa, o meu tá muito babado, Migs, amei. O meu não tá não, Migs, eu não tô gostando. Ai, não acredito. É, pois é, pois a gente pode acreditar. Eu tô muito cansada, vou escorar um pouco. Vou escorar um pouco. Vou escorar só um pouco. Eita, ai, gente. Aqui, pronto. Olha, tô fazendo um sombreadinho nela, na bichinha, Migs. Falta alguns minutos. Falta 1 minuto e 38. Quê? Aham, você vai acabar. Misericórdia. Ai, gostei do meu desenho, gente. Gostei, gostei. Já vou aplicar. Ai, será que eu já odiei. Aplico, eu espero. Não, eu vou aplicar odiei, já. Meu desenho tá muito feio. Vai. Ai, meu, tá legal demais. Nossa, gente, ficou melhor aqui. Olha, ai, ficou babado. Nossa, adorei. Ai, vou esperar o da Mila, gente. É, espera. Olha ela aqui, ó, desenhando. Já bem, isso, cachorro. Olha, a menina desenhou um cachorrão aqui na frente, Migs. Diabo. Aham. Bagaceira. Bagaceira, véia. Vai, vou esperar a minha... Gente, vou esperar a minha Migs, né? Porque já tá acabando o tempo. É verdade. Enquanto eu olho o desenho dos outros. Olha o que esse menino fez. Um rabisqueira na tela. Eu não sei como que eu vou fazer isso. O menino fez só um rabisco. Vou dar uma zoada no... Ó, a menina fez uma flor. De abeça aqui, uma aranha ré. Vou fazer assim, gente, ó. Um cara de mal. Ó. Olha, o cara fez um espaço, sei lá o que que é isso. Batata, batata, batata. Vai. Batata, batata, vai acabar, hein, Migs. 30 segundos. Pera, agora deu 30. 30 segundos. Ah, então tá bom. Eita, meus amores. Gente, desenha alguma coisa assim melhor, sabe? Pra mim dar risada. É verdade. Uma coisa pra mim dar risada. É, ninguém coisa nada, sabe? É, tipo, meu. Né, meu? Tipo, né? Mano. É, sabe? Pronto, tô pronta, vai. Tá pronta? Pode ir, pode ir então. Vai, aplica. Aplicar. Ai, meu Deus. Já veio! Misericórdia! Nossa, sua ficou muito legal. O meu ficou, né? Nossa, eu adorei o seu também, Migs. Eu não sabia que você ia fazer assim, tipo, com mão grossa. Achei que você ia fazer palitinho, sabe? Não, ficou mão grossa. Ai, eu adorei. Deus. Ficou parecendo, sabe quem? Aquele senhor batata. Diabo, Toy Story? É, aham. Ai, gente. Mas eu amei, ficou muito... Nossa, ficou babado, gente, adorei. Eu adorei, olha, achei tudo para todos. Nossa, ficou tudo. Então foi esse vídeo, galera. Se vocês gostaram já, deixa seu like, se inscreva no canal. Sou super inscrito, até hoje, tchau. Gente!